Começou! Fala galera, bem-vindos mais um vídeo do nosso canal Adalto Jogos. Se essa é a sua primeira vez por aqui, já se inscreva nesse canal maravilhoso. Todos os dias, olha nossas plantações. Todos os dias, sempre às 10 horas da manhã, tem um vídeo novo de Minecraft aqui no nosso canal. Nesse vídeo aqui, eu vou começar a fazer a nossa placa do canal Adalto Jogos. Para isso, a gente vai precisar de muita coisa. Vamos lá, vou pegar aqui, ó, esses concretos todos aqui, verdes. Caramba, enchi o inventário. Guarda esse andesito aqui. Guarda esse pedregulho aqui. O resto, vambora com tudo isso. Do resto, a gente vai com tudo isso embora. Bora lá. Fecha aqui. Nós vamos começar a fazer essa nossa placa. E eu não lembro exatamente as quantidades que a gente gasta das coisas. E eu vou fazer essa placa aqui, ó. Então aí, vamos lá. Eu não sei se eu faço essa placa virada pro oceano. Opa, peguei aqui. Não sei se eu faço essa placa aqui virada pro oceano ou se eu faço ela aqui no início do negócio. Vou fazer ela aqui. Decidi. Isso aqui tudo a gente tem que nivelar. A gente vai nivelar com dinamite, igual a gente aprendeu a fazer no vídeo anterior, lembra? Assim que eu conseguir pegar mais pólvoras. Eu vou fazer essa placa por aqui. Isso aqui é a placa que vai tampar o hotel. Vou fazer a placa por aqui, ó. Vou tampar o hotel, não. Pula. Ai, caí. Tô decidindo aqui o lugar da placa. Eu vou decidir em vídeo mesmo. Vou fazer aqui, ó. Reto aqui com o hotel, vou fazer. Isso aqui é a plantação tudo do hotel. Aqui eu vou começar uma outra plantação, ó. Um, dois, três. Tô decidindo ainda, gente, ó. Um, dois, três. Não, aqui tem composteiro. Vou fazer cinco. Quatro, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Vou começar aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Acabou aqui o concreto exatamente nessa hora. Acabou o concreto, não. Começou a pedra exatamente nessa hora. Daqui eu vou contar 10. Ó, aqui é o finalzinho da plantação. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou começar exatamente aqui a nossa placa, a da Adalto Jogos. Vamos começar aqui no concreto preto. Será que é isso aqui, Brasil? Será que eu tô fazendo certo? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí aqui tem uma plantação. É isso aqui, vai ser o fim da plantação. Aqui eu fecho. Vai dar certo. Vou fazer desse jeito. Vamos lá. Começando então a nossa produção da nossa placa Adalto Jogos. Eu não lembro a altura disso. Era 10, será? Vamos fazer 10. 1, 2, 3, 4, 5. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos lá. Concretos. Eu acho que são 25 concretos brancos. Depois eu vou conferir. Azuis, desculpa. E a placa vai ficar virada para lá. E para cá também vai ficar bem visível a placa. Vai ser legal, vai ser bem visível. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Eu acho que é isso aqui, 25. Então, aí agora eu vou fazer as letras. As letras Adalto Jogos. Adalto. Adauto. São seis letras.
Jogos são cinco. A altura da letra. Vamos lá. Um, dois, três. São cinco. A altura da letra é cinco. Ó. Um, dois, três, quatro. A altura de cada letra é cinco. Deixa eu fazer um A aqui. Ou é 4? É 4. Quatro. A altura da letra é 4. Então aí eu vou fazer agora uma altura de 5 para eu conseguir trabalhar. Só que aí eu vou ter que descer daqui. Ixi, eu vou levar um dano para descer daqui, Brasil. Vou ter que levar um dano para descer daqui. A altura é 4 da letra, mas aí depois vai ter mais 5. Ó. 1, 2, 3, 4. Aí faz um espaço aqui, eu vou fazer no concreto. 1, 2, 3, 4. Aí aqui é mais um espaço no concreto. Isso aí. Aí agora aqui eu vou ter que escrever a da autojogos. Só que primeiro eu vou ter que descer daqui. Vamos levar um daninho aqui. Vamos comer aqui um pão. E levar outro daninho aqui. Se bem que se eu conseguir pular aqui, ó. Aí. Levei dano, mas não foi tanto. Vamos dormir. Opa, vamos dormir e depois a gente volta aqui. Vamos lá. Vamos lá, fazer a placa da Autojogos. Agora o nosso objetivo é fazer a placa. Já falei, né, gente, que todos os dias, 10 horas da manhã, tem um vídeo novo aqui no nosso canal, a da Autojogos. Todos os dias, sábado, domingo, feriado, sempre às 10 da manhã, um vídeo novo. Vamos lá continuar com os nossos trabalhos. Ei, essa porta aqui é aberta, não pode não. Cadê? Se tiver Creeper. Olha aqui a placa gigantona. Tem que fazer aqui uma placa de terra mesmo para subir. Ixi, não vou ter terra suficiente. Aqui vai ser a palavra Dalton. Então aqui eu já vou pegar no concreto e vou até lá no final. Pá, ó, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Aí fecha aqui, pá, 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 pá. Aí depois aqui também. Já acabou um pack. Vamos lá, a gente pega outro. Opa. Aquela ali de baixo foi errada. Eu tenho que fazer tudo bem bonitinho aqui. Faltou uma ali. Vai ficar sem aquela. Vai ficar sem, depois eu coloco. Aí agora a palavra Dalto. Vai ser três letras. Como que eu vou sair daqui depois? Vamos lá. Três espaços. Um, dois, três. Um. A. Agora o D. Opa, fiz errado. Calma aí, deixa essa pá aqui que ela tá mais podre. Deixa essa picareta aqui.
Não cai, hein? Ah, quase. Um, dois, três. Letra D. Ó, então aqui vai ser o A, ó. Um, dois, três, letra A. Um, dois, três, letra D. Mais um A. Um, dois, três. Vai. Letra U. Um, dois, três. Agora o T. Um, dois, três. Pá. Um, dois, três. Perfeito. Misericórdia. Melhor impossível. Melhor impossível. Vamos fazer o A? Branco. Ai, que sensação estranha que eu tô fazendo errado. Será que eu fiz certo? Errado. Aí, olha a letra A aqui, gente, que linda. O A tá feito. A. Agora vamos fazer o D. Não sei nem pra qual lado que eu tô fazendo, virado pra lá, né? D. O D é assim. A gente vai fazer dos dois lados. Será que é isso? Aê, letra D. Caramba, gente, eu tô conseguindo fazer. Agora mais um A. A dá. Agora o U. Que massa, gente, tô conseguindo fazer. Azul. O tá feito. Eu tô com a sensação que eu tô fazendo alguma coisa errada. Mas, por outro lado, parece às vezes que tá certo. Cadê meus concretos brancos? Ah, eu peguei meus concretos brancos tudo e gastei eles lá. Eu vou ter que voltar pro hotel. Ai. Impossível que eu não tenha concreto branco. Olha, a da U, falta o T, ó. Pra quem não sabe, eu tô fazendo a placa aqui do canal, tá? A nossa arte aqui do canal. Adalto. Com fome, come pão. Come pão. Aqui, concreto branco, minha gente. Sabia que eu tinha mais. Tinha que ter mais. Aí, aqui tá o contrário, mas a gente vai fazer dos dois lados a placa. Que linda! Nossa, a placa tá ficando maravilhosa. Deixa eu pegar aqui mais terra que eu vou precisar bastante. Dá bom lá no T. Isso. Vem aqui e vai. Fazer já o ó que eu tô aqui. Opa. Olha, fazendo coisa errada. Pega. Aí, azul, azul.
Não, já fui, coloquei um errado ali também. Vem pra cá, deixa eu fazer um degrauzinho aqui assim. Azul, azul, azul. Branco, branco. Branco. Deixa eu derrubar lá embaixo. Tcharam! A palavra adulto está feita. Que lindo! Deixa eu já colocar aquela. Será que eu coloco tochas aqui em cima ou vai ficar muito feio? Saqueadores. Saqueadores estão chegando, gente. Vocês estão vendo ali no cantinho do vídeo? Vou colocar essas tochas aqui. Se eu não gostar delas, depois eu tiro. Mas os saqueadores estão ali. Eu estou vendo eles. Mas pelo menos aqui uma parte está feita. Olha lá, eles estão indo lá por trás. Eu vou ter que ir lá acabar com eles, gente. Vou pegar mais um estandarte sinistro. Ai, que medo. Calma aí. Quase que eu faço errado aqui. Eu vou ter que ir lá acabar com esses caras. Vamos lá acabar com eles. Cadê meu negócio de flechas aqui? Meu arco. Só que eu não tenho nem comida se eu levar dano deles. Cadê aquela galera? Cadê eles? Ali. Consegui acertar um. Opa! Opa! Que inútil! Gente, ele não me acertou nada. Aê! Matei dois. Esse é o chefe. Opa! Consegui! Tem mais algum aqui? Consegui pegar todos. Eu vou ter que ir lá beber um leite da vaca, gente. Tem alguma vaca por aqui? Ali, tem uma vaca ali. Deixa eu colocar. Jogar esse leite aqui. Essa lava. Bebe o leite da teta da vaca. Aí. Opa, botei fogo na vaca ainda. Ainda vou ganhar um bifinho dela. E um couro. Cadê? Nossa, três bifes ganhei. Gente, não acredito que eu consegui tomar o leite direto da vaca e conseguir acabar com os saqueadores tão rápido assim. Essa aqui é do nome deles, né? Deixa eu fazer um bifinho aqui pra mim. Mais um bife, mais um couro. Cara, foi muito fácil. Acho que foi. Nossa, foi a galera mais fácil essa daí. De conseguir. Olha ali minha placa Adalto daqui, olha. Que linda. Adalto tá escrito. Agora tem que escrever os jogos embaixo. Tem que escrever Adalto também lá do outro lado dessa placa. Vamos fazer seguir com os trabalhos. Vamos ver. Opa, pega tudo aqui. Mas tá ficando excelente. Aí aqui vai. Tá vendo? Ficou inverso aqui, mas a gente vai fazer desse lado aqui também. E a gente vai ter uma super placa aqui na direção do hotel. Vai ficar maravilhoso. Vai ficar maravilhoso. Aqui que é o.
lugar rente aqui com o hotel, na mesma direção. Ah, gente, eu já tô pensando em fazer outras placas já, tá? Eu tô pensando em fazer outras placas. Deixa eu acabar com essa torrezinha que eu fiz aqui. Acabar com essa torre aqui. Pronto. Acabando com essa torre, a placa fica mais livre. Pega aqui tudo. Aí, ó, aqui vai dar para ver melhor a placa. Olha que linda, tá? Ficou flutuando ali aquela parte ali. O adalto ali ficou flutuando. Coloquei as tochas em cima. Depois eu posso colocar dos lados também. Não sei como que vai ser, né? Definitivamente. Mas tá ótimo. No próximo vídeo a gente vai continuar fazendo isso. Só vou lá guardar algumas coisas aqui que estão no meu inventário dando bobeira. Vamos guardá-las. O que é isso? Isso é um villager mesmo? É um villager. Não é um saqueador. Excelente. Deixa eu guardar aqui algumas coisas aqui que estão dando bobeira no meu inventário. Por exemplo, a pólvora deixa aqui porque eu vou querer acumular pólvora. Pólvora deixa aqui, farinha de osso guarda. Vou colocar aqui do lado do osso. Estandarte sinistro, minha gente. Acabamos mais uma vez com saqueadores. Vamos colocar aqui, ó, para registrar esse momento maravilhoso, ó. Dois. Tudo registrado aqui. Excelente. Ó, diorito polido, diorito normal para a gente tá fazendo nossos trabalhos. Por enquanto tá bom isso daqui. Deixa eu descer com esse filé aqui pra comer. Couro tá aqui. Ei, não me empurra. Eu vou dormir aqui no nosso hotel na parte de baixo. Aqui. No próximo vídeo a gente continua a nossa construção da nossa placa maravilhosa. Um beijo. Até o próximo vídeo, se inscreva e tchau!